Fala galera, beleza? Meu nome é Leonardo e eu sou editor aqui do blog Kigolaço Futebol. E galera, a gente tá aqui hoje para trazer para vocês aí o novo jogo da Bandai, que é o Captain Tsubasa Rise the New Champions. Desde criança eu assistia Super Campeões, assisto Super Campeões até hoje. Achava um desenho muito da hora de futebol, gostava muito ali do Oliver Tsubasa, a paixão que ele tinha ali pelo futebol, também do Kojiro Ryuga. Só que o meu personagem favorito mesmo era ali o Benji Wakabayashi, que cara, pra quem não sabe, eu sou goleiro. Mais ou menos! E assim... cara, eu achava muito foda o Benji Wakabayashi, a galera chutava de qualquer lugar, o cara pegava. Também, quando eu era pequeno, eu tentava imitar aquela defesa do Akashimazu, que ele sai correndo ali, bate o pé na trave, busca ali na outra trave. Nunca dava certo. E quando eles falaram que eles iam fazer esse jogo, meu hype foi lá em cima. Eu queria muito, mano, eu tava muito ansioso pra esse jogo sair. Então chegou a hora aí, galera, bora pra gameplay.この2人との出会いから少年の本当のサッカー人生が始まった。 仲間そしてライバルとの度重なる激闘、その中で育まれた友情、絆、そして別れ、その全てが少年を強くした。運命の出会いから4年後、数々の試練を乗り越え、少年は今世界へと羽ばたく。少年の名は大空翼、 Captain Tsubasa. Você tá maluco? Eu tô mais que pronto, mano. Você é louco.ついにこの時がやってきました。第1回ジュニアユースワールドチャレンジアメリカ大会決勝戦、日本対ドイツ。 世界一の栄冠を勝ち取るのは一体どちらなのか。両チーム選手が今入場です。全日本が世界に誇るエースストライカー、日向小次郎君、スーパーグレートゴールキーパー若林源三君、小学生の頃からライバルとして 激闘を繰り広げてきた全日本選抜の仲間たち、そしてこの大会のために急遽組まれた選手育成プログラムから選出されたニューヒーロー、彼らを率いるのは我らがキャプテン大空翼君。 フランス国際ジュニアユース大会の中止、そして新たに開催されることとなったこの大会。Mano, é bem que um anime assim, mano. Eu tô achando bem da hora. Os cabelos ao vento. Aí o Roberto. Roberto, que se eu não me engano foi inspirado ali no Sócrates. Então vamos aí com a jornada. A gente pode escolher a jornada entre o episódio do Tsubasa e o episódio Novo Herói, que é onde a gente cria o nosso próprio jogador. O jogo recomenda que a gente comece aqui no episódio do Tsubasa, pra gente aprender como é que joga, como é que vai funcionar. Então eu vou começar aqui no episódio, nesse episódio, e vamos ver como é que eu vou fazer, se eu vou intercalando entre as histórias, ou se eu termino a história do Tsubasa e começo uma com o nosso jogador. Vamos ver, vamos deixar rolar. Yoshi! 50 metros dash 15 hon. Tsubasa Ozora, capitão do colégio Nankatsu. Descansem depois, dividam-se em times para o treino. Certo. Eu não ouvi direito, ânimo pessoal. O Ishizaki, o zagueirão. Não dá pra acreditar que a etapa nacional de verão já está quase chegando. Eles querem ter uma hegemonia então do colégio Nankatsu, né? É o terceiro título seguido. Goleirão Morisaki. Nosso zagueiro Shingo Takasugi. Sanae Nakazawa, assistente do colégio. Se eu não me engano, essa é a namorada do Tsubasa. Eu não lembro direito se é ela, mas eu acho que é ela sim. Mocinha educada. Aí, ó. Aí, ó. Ó o clima, ó o clima. Oh, empata foda aí. Toma. Takeshi Fusaio. Katagiri-san? A associação japonesa está de olho no Tsubasa faz tempo. Sobre a peneira especial que Tsubasa foi na primavera, foi graças ao Katagiri. Konnichiwa, Katagiri-san. Genki sou da na, Tsubasa. Hai. Kyou wa omae no play douga o Brasil no pro soccer team ni okutta ken de hanashi ga atte na. Aí, Tsubasa. Dou narimashita? Ikutsuka no time. Ficaram empolgados, muitos nem acreditaram que você só tem 14 anos. Hontou ni 14 sai nano ka toiu toiawase mo atta yo. Já, 中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですね。Mas como profissionais, eles não vão te dar um contrato logo de cara. Algumas pessoas não vão gostar dessa viagem. Pode se preparar. Centroavante da seleção brasileira. Mano, o cara começou a pensar e o Tsubasa ficou ali. Olha lá, mano. O cara tá conversando, tipo, sozinho, na própria mente ali, o Tsubasa paradão. Aí, ó, Tsubasa até chamou atenção. Agora com 100% etapa nacional, falamos do Brasil depois. Chegará ao topo sem dúvida. É isso aí, bora pro treino. Ué? Eu achei que a gente ia jogar alguma coisa, mas foi só uma cutscene mesmo. Eita. Olha ele aí, Kojiro Ryuga, o astro da Academia Toro. Temido chute do tigre. Sendo na etapa nacional por duas vezes foi bem ruim. O Akashimazu. Se for colocar no papel, a Academia Toro é o melhor time do desenho, né? Tipo assim, das escolas aí, é o melhor time do anime. Eita, toma. Chegou mais gente. Jirabe, capitão do colégio Otomo. Hoje vocês, a Ana. Como vão, amigos? Acho que eles não estão muito pra amizade, não, cara. Aí, ó. Lembra da bola murcha de vocês? Nunca vão ganhar. Ryuga Mito. Ué? Que? Ah, muito justo. 4 contra 1, beleza. Ah, é, justíssimo. 4 contra 1. Pega o cara de surpresa. Ah. Olha o Nita. Olha o chute Hayabusa. O goleirão nem viu, tá em choque. Ah, tá. Eles não são protagonistas, cara. Esquece. Agora tá pegando fogo aqui, hein? Desculpa aí. É, ficou todo mundo pensativo, o clima deu uma pesada aí. Esse campeonato vai pegar fogo. Alô! Não, foi o que eu falei, foram em 4 contra 1, mano, tipo, nada a ver. Eita. É, galera. Então vamos aí jogar esse treininho aí do colégio Nankatsu com o Oliver Tsubasa. Vamos ver o que a gente consegue fazer aí. Tem que pegar também a manha do jogo, ver como é que funciona. Vambora. Então é isso aí, galera. Bora pro jogo. O goleirão tá pegando tudo, vamos que vamos. Aí veio o Kusama, bateu pro gol, pegou o goleiro de novo. Morisaki, pegou o Morisaki. Vamos disputar essa bola aqui em cima. Ganhamos a bola aqui com o Kusama, tentou o passe pra ser errado. Boa bola. Zona V. O gol. Vai agora. Mano, gol. Mano, chute a queima-roupa, o goleirão pegou. Vamos pra cima que a gente tá aí. Intensidade total. Toma. Vou dar pro Tsubasa. Vai, Tsubasa, partiu, bateu. Caraca, o maluco foi de peito, mas a bola entrou no gol e o gol! O Wakabayashi mataria uma bola dessas no peito. O cara tentou matar no peito, mano, mas a bola entrou. Não ia dar muito certo, não. Tsubasa tá pensativo. É isso aí. Aí, ó, o espírito de equipe aí. Vamos que vamos. Então é isso aí, galera. Acabamos aí a primeira parte. O clima aí pra essa etapa regional tá pegando fogo. Eles estão com sangue no olho aí, todos os times tentando tirar o título aí do Nankatsu. E o Nankatsu tentando ser tricampeão e manter a hegemonia aí do time. Galera, a gente vai jogar essa partida aí contra o Otomo do Nita no próximo episódio. Então já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho aí de notificação pra chegar a notificaçãozinha quando a gente postar o vídeo. E não esquece também de seguir a gente ali nas redes sociais, que é o @KigolacoFut, que a gente vai postar as atualizações e quando a gente postar o vídeo também. Então é isso, galera. Por hoje é só. Até o próximo episódio. Valeu!